Deus me proteja de mim, da maldade de gente boa, da bondade de pessoa ruim. Deus me governe e guarde, ilumine Zélia assim. Música linda, hein? Música linda demais. Menina. Pessoal, tenho a honra de trazer hoje aqui com a gente nosso segundo episódio do nosso Amor em Cast, o nosso podcast, Romildo Show, o fera dos teclados. O cara que a gente teve o prazer de conversar uns dias atrás e ele contou um pouco da trajetória dele. São 15 anos de trajetória aí no meio musical. 15 anos. 15 anos de muita batalha, de muitas lutas, de muita superação, né? E a gente hoje abriu uma enquete, na verdade. Eu conversando com o Maico outro dia, essa história de... Porque a ideia do podcast era a gente conversar com empresários, empreendedores da cidade, mas a gente nunca pensou em fazer um podcast voltado para o meio musical. Mas como é uma coisa que tanto eu e o Maico gostam muito de música, a gente sempre quando se junta, está cantando ou está fazendo alguma coisa, rapaz, vamos ver a parte musical. A gente, na verdade, a nossa cidade é repleta de artistas, de pessoas, né? Não é isso? E abrimos uma enquete e o nome que mais saiu de início, saiu o nome de todo mundo, na verdade. Com Mas certeza. O que mais saiu foi do Romildo. E a gente bora fazer o convite, vamos convidar o rapaz. Ele disse, Maico, faz aí o intermédio, que é sobrinho. Depois de muita luta, depois né? Depois de muita André? Luta. Rapaz, esse Romildo Show é muito difícil. Nada. Não é difícil não, aqui às vezes a gente fica um... Eu não sou, particularmente, eu não sou muito em gravação de vídeo, dessas coisas. Eu fico um pouco constrangido, né? Sim, pra ser sincero. Mas é normal. Mas a gente topa, né? Isso aí, pra mim, é um privilégio estar participando. A honra, na verdade, é nossa. Eu me sinto, na verdade, muito honrado em fazer isso aqui. Até no dia quando eu cheguei, depois que a gente saiu daqui daquela primeira conversa, eu cheguei e disse, rapaz, falando lá em casa, né? Rapaz, eu me sinto muito bem fazendo isso aqui. Porque você escuta a trajetória, você escuta as dificuldades que a pessoa passou, escuta ali tudo o que ela viveu para chegar onde chegou, o que ela passou. E quer queira, quer não, para a gente que vive de trabalho, vive batalhando para conseguir as coisas, aquilo inspira. Né? Então, se serve para mim, por que não a gente levar essa mensagem para muitas pessoas que hoje têm esse benefício que a internet faz? Então, Romildão, feito as devidas apresentações, a galera quer saber realmente... De onde veio o Romildo, a trajetória, de onde começou, por onde foi que começou a tua história realmente com a música, teu primeiro contato. Conta aí pra gente, fica à vontade, o palco é seu novamente. Gabriel, tudo começou assim. Eu, pra o meu contato diretamente com um instrumento, com música, né? Eu com 15 anos já comecei a aprender algumas notas. Meu irmão Rogério, que hoje está no Rio de Janeiro, me passou para mim, ele era muito envolvido, engajado ali na igreja. Uhum. Rogério é teu irmão, é mais velho? É o mais velho, é o mais velho. Rogério é o mais velho. Aí eu aprendi algumas coisas, começou muito curioso, e aí eu comecei a aprender mais a tocar, e aí eu fui, teve aí a escola de... Não me lembro agora o... Escola de formação, pessoal dos interiores, viu, para ali, para a casa paroquial, ali tinha o centro do lado da igreja. E aí foi ali que a gente ficou se conhecendo. Eu ficar mais próximo do menino da igreja, que era o Wilson Souza, que hoje é secretário, né? Wilson Souza, o Johnny e o Eudes. Uhum. Essa galera não era da área musical. Não. Parte mesmo. Ele morava na casa paroquial. Na casa paroquial também. No tempo do Padre Zé Vale. E aí eu acabei ficando também lá, né, com eles. E aí eu tocava na igreja e morava na casa paroquial. Eu passei uns 4 meses, 5 meses morando na casa paroquial. Pronto. Lá o pessoal aqui, isso é muito cultural aqui, na verdade, né, na nossa região. Isso, se a gente for puxar realmente aqui aqui em Rumbando Santos, muita gente morou, teve essas passagens pela casa paroquial, não é isso? Mas, Romil, vindo de lá, passou essa temporada... Na casa paroquial, estou com uns 15 anos, não é isso? 15 anos. Aí, 15, 16 anos. Por aí. 15 para 16 anos, teu irmão já vivia no Rio. Já tinha ido para o Rio. Aí disse assim, Romildo... Vem para cá. E aí, na verdade, era para me ter ido antes, com 17 anos, só que não podia viajar só com menor de idade. Aí eu esperei completar 18 anos, que foi no período de 98. Uhum. Aí eu fui para o Rio de Janeiro nesse período. Chegando lá, passei 1, 2 meses sem trabalhar, e aí eu comecei a trabalhar em mercado... Né, em supermercado, repondo mercadoria nas prateleiras, que é
o famoso repositor, né? Que é o meu primeiro emprego praticamente foi esse. Rapaz, agora é engraçado. Essa parte de reposição, de ter uma parte... Eu vou dar uma pausa aqui rapidinho. Aqui. Vem aqui, Marco, agora tu vem. Aí agora... Agora tu vai, vai entrar. Ó, são sobrinho, tio, sobrinho. Michael. O Mike tem uma história parecida também, engraçado, como eu estava falando aqui agora há pouco, da questão da curiosidade, né? Então, o Mike foi para o Rio também, trabalhou no supermercado também. Também. Hoje está à frente da parte do nosso grupo, é responsável pela parte criativa do grupo, é quem fica responsável pelo marketing. Essa parte da criação desse canal, desse podcast, também é fruto de incentivo dele, né? E aí você vê a gente parando para analisar as coisas, como a gente estava falando agora há pouco aqui. Que quando a pessoa tem a curiosidade, tem a vontade de vencer, de ter as coisas na vida, ela não precisa, não espera. Vem de dentro dela, ela vai atrás, ela vai atrás do conhecimento, não é isso? Corre atrás. Foi isso que tu fez? O Michael não faz diferente também? É? Eu acho que isso vem de família mesmo. Onde que o Michael estudou a fazer isso aqui que ele está fazendo? Pois é, é verdade. Sem só curiosidade, entendeu? A pessoa tem que ter curiosidade, fé e força de vontade, né? Se não tiver, não vai, filho. Mas continua aí. Pois é, aí eu trabalhei de repositor. Que eu não sei como é que chama hoje, né? É repositor ainda. Né? É uma das funções do supermercado é repositor. Pois é, eu comecei assim, trabalhando no Rio de Janeiro como repositor. Pronto, aí foi, passou uma temporada de supermercado e depois qual foi o próximo emprego? Teve mais um? Eu trabalhei uma média de um ano e pouco em supermercado. Né? Em um e outro, que às vezes não dava certo, ia para outro. Aí depois eu fui trabalhar em construção civil como servente de pedreiro, ajudante de pedreiro, né, que é servente. Aí eu acho que eu passei o quê? Um, dois, três meses trabalhando de ajudante de pedreiro e logo em seguida já fui para... Porque na construção civil tinha tudo, né? A construção de várias casas, duas mil casas, e tinha a parte... Não é porque era o que? Era construção de... Era condomínio? Era... Isso, não. Era um tipo as mil casas em Chapadinha, por exemplo. Aí tinha a parte de alvenaria, tinha a parte de elétrica, e eu começou muito curioso, e já até repito, né? Aí eu fui acabando me... Rapaz, tu sabe fazer isso aí? Ou vai fazer assim para fazer um teste? Aí eu, com três meses que eu estava na obra de ajudante de pedreiro, eu já passei a ser oficial na eletricidade, e depois eu fui até... Quando a gente sobe de cargo, como é que fala o nome? Promovido. Até promovido para oficial na elétrica, que eu tenho... 3 anos de experiência de eletricidade. É, mas isso já é muito característico das pessoas realmente que elas têm um certo nível de sucesso, porque quando você chega num determinado lugar, você se destaca. Geralmente você se destaca, porque geralmente são pessoas mais disponíveis, são pessoas mais curiosas, são pessoas que elas estão ali prontas para servir o tempo todo, entendeu? E com certeza tu tinha essas qualidades e ainda tem até hoje, por isso conseguiu naquela época ser promovido em tão pouco tempo. É. Pois é, e aí eu passei, acho que dois anos e meio, trabalhando nessa, né, como um oficial na elétrica. 2 anos e meio, 3 anos, que a experiência é de 3, senão vai dar um contraste, que eu falei que era 3 anos de experiência, né? É, aí, e se parar para analisar, essa experiência naquela época serviu para hoje, demais, né, na parte elétrica. Muito. Hoje, se eu não tivesse trabalhado como ajudante de pedreiro, passado para a elétrica... Praticamente eu não sabia fazer as coisas que eu faço hoje, né? Pronto. Então, meu, daí passou o quê? Morou quanto tempo ainda no Rio? Eu passei 9, quase 10 anos no Rio de Janeiro. 9, quase 10. Lá na época eu já tinha contato, continuou com contato com a música no Rio. Como era lá a parte musical? Não, depois da parte de construção civil, eu trabalhei como açougueiro ainda. Ainda trabalhou como açougueiro? Isso, eu entrei como ajudante de açougueiro e logo em seguida fui... Né, já passei para ser para açougueiro oficial, que eu tenho essa experiência também. Muitos não sabem, né? Às vezes eu vou lá no Júnior lá comprar uma carne e até falo, Júnior, rapaz, eu quero um bife, deixa eu cortar o bife. E ele dá... Não, pode ficar à vontade. Pode cortar. É, só açougueiro também. Se eu soubesse, eu já tinha te chamado. Então, lá para o supermercado, qualquer hora dessa, para dar uns treinamentos. O França no passado, me disse que foi mecânico, trabalhou em oficina. Rapaz, França, como é que tu não me diz um negócio desse? Bicho, tinha te chamado na hora que eu abri aqui para ser mecânico, dar um treinamento aqui por mim. E tu lá no supermercado para dar um treinamento de corte. Pois é, essa daí foi, corte, minha,
foi meu começo, trajetória. Meu começo no Rio de Janeiro, trabalhando. Mas teve um contato com música, Romildo, no Rio? Tu tinha não foi no início. Foi no início, porque né? Não foi no início, porque lá eu não tinha nem violão, não tinha nada, tudo as coisas difíceis, trabalhando, e sabe que aluguel é caro e a gente não tem, nunca teve uma oportunidade de poder comprar uma casa no Rio de Janeiro. E foi trabalhando ali, difícil, né? Saía 4 horas da manhã de casa e chegava 9 da noite todo dia. E ainda tinha um tempinho. E apareceu uns colegas nossos lá da Paraíba. Né? E comprou um teclado e falou, perguntando se eu sabia tocar teclado. Eu falei, senhor, eu não sei tocar não, mas eu tenho uma noção de como que é. Já tinha o dom, né, da música. Já tinha o dom da música, já sabe o que é um dó, um ré, um mi, um violão. Vai aprender também a tocar teclado. Aí ele me deu o teclado, eu levava até o teclado para casa e ficava ali, eu aprendi ali sozinho. Ela fala como é que a gente chama, a pessoa é autodidata, né? Pessoa que autodidata, foi aprendendo sozinho, mexendo, aprendendo e foi... E aí eu comecei tocando por ali, naquelas brincadeiras dos colegas, final de semana, churrasco ali, e a gente brincando com o teclado. E acabou o pessoal lá gostando, falando, rapaz, esse cara é bom. Uhum. Aí eu conheci outro colega da Paraíba, até o nome dele é Manel. E a gente começou tocando por lá, no barzinho lá, e a galera gostando. E depois eu fui tocar numa casa de show. Show assim, liberado, né? Isso no Rio, né? No Rio de Janeiro. O nome da casa era Forró da Égua, lá em Barros Filho. Forró da Égua. Aí eu comecei a tocar lá. A gente começava a tocar 9 da noite, parava 5, 6 horas da manhã. Era o Rojão para ganhar R$30. Mas como R$30 naquela época valia ainda, né? Dava para resolver alguma coisinha. Dava para comprar uns 3 quilos de carne, né? 3, 4 quilos. Começou as experiências, na verdade, com música no Rio, né? Música. Tocando os finais de semana e tal. Eu era Romildo dos Teclados e Lito Santos, que era o cantor. Romildo dos Teclados e... Lito Santos. Lindo Santos, que era o cantor. Era. E esse rapaz, o que é feito dele? Eu não cantava muito, não, nesse tempo, mas só tocava. Eu acho que ele tá no Rio, ele é do Rio de Janeiro. Não teve mais contato também, né? Não, teve mais contato com ele. Pronto, aí começou, passou essa temporada. Então, os tempos, num certo período no Rio, tu... trabalhava e final de semana fazia esse bico. Começou essa jornada aí no Rio de Janeiro. Isso era trabalhando e tocando no fim de semana eu fazia, sábado e domingo. Fazia os bicos. Ficava cansativo, né? Mas era gratificante porque eu sempre gostei da música, do instrumento. Por que gravar aqui com o teclado do lado? Porque não é um hobby, dizendo assim diretamente, né? Mas é como se fosse que hoje... As coisas, o pouco que eu já consegui, foi através da música, né? E o mais gostoso disso, Milton, estou falando aí, porque quando você... São raras pessoas que conseguem isso, que têm essa oportunidade de trabalhar com o que gosta, com o que você ama realmente, a sua paixão, o seu hobby, como chama, e viver dela, viver, ganhar dinheiro com isso. Geralmente, por exemplo, vou te dar um exemplo meu aqui, por exemplo. Eu amo motocross. Mas eu não tenho como viver, até porque... Primeiro, porque as condições não existem essas condições aqui no nosso estado para viver disso. É muito... Não rende. Não rende. Né? E eu teria que me dedicar, teria que abrir mão das minhas coisas para poder fazer isso. Então, não teria a mínima condição de fazer. Então, as pessoas que conseguem fazer isso são privilegiadas. Você consegue fazer o que você ama, que está dentro de você. Você nasceu com esse dom para a música. Esse dom de música. E consegue viver dela. Isso é verdade. Né? É para poucos. É para poucos. Isso é para poucos. Você pode se considerar um privilegiado. Viu? Então, Romildão. A rotina no Rio era essa. Trabalhar, final de semana, bar, né? E como é que diz? E aí, um certo tempo, começou a ficar... Né? O emprego começou a ficar ruim e começou as contas a chegar e não ter dinheiro para pagar. E desse emprego eu saí, fui para outro. Aí as coisas começaram um pouco a desandar, né? Uhum. Aí eu convidei com minha esposa. No período eu tinha duas filhas, uma com, se não me engano, uma com 4, outra com 2 anos. E aí eu conversei com ela para a gente vir embora para cá, pro Mato Santo, Maranhão, né? E a gente veio, a gente conversou e ela também queria muito vir, que minha esposa sempre foi... Parceira. É parceira nesse lado, né, de me entender, de eu gostar da música. Porque não é toda mulher também que não, deixa, não. Não, não. O negócio da música é complicado, deve ter uma base, né? Aí nós viemos para cá, para Urbano Santo.
Aí decidiu, pegou, chegou um certo momento, então, bora voltar para casa. Aí quando tu veio de lá para cá, decidiu, não, vamos voltar para Urbano Santos. Quando tu veio com um pensamento de trabalhar com música, essa era a intenção ou não, eu vou tentar para lá, ver se as coisas melhoram? Sim, com música. Nesse período que a gente veio, vendeu as coisas que a gente tinha, né? Geladeiras, coisas, e com esse dinheiro eu comprei um teclado. É um teclado, um 550, era até com disquete no tempo, sim, 2007, 2008. Aí eu comprei o teclado e vim só com o teclado e as minhas filhas, a mulher e aí roupa mesmo, não trouxe nada não. Aí eu digo, rapaz, vou encarar a vida lá no Maranhão, viu? Ou só com o teclado, as roupas e a coragem. E a coragem. Aí eu vim, de 2007 para 2008, eu vim para cá, para Urbano Santo. 2007, 2008, e chegando aqui, Romildo, como foi? Eu cheguei aqui, Gabriel, eu fui morar no interior. Eu não fiquei aqui na cidade, né? Tem a casa da minha mãe aqui, mas eu preferi ir para o interior. Meu nome do povoado mesmo? Povoado Raiz, que fica ali entre Santa Maria e Surrão. Sei. Né? Aí eu fui direto para o interior. Aí nesse período que eu cheguei no interior, eu trabalhei de roça com meu pai, que meu pai sempre foi da lavoura, né? Agricultor. Então não tenho vergonha de falar que eu nasci na roça. Eu fui criado na roça. É isso. As origens a gente não pode negar de forma nenhuma. Eu fui criado na roça, eu vim para Urbano Santo segunda-feira de manhã a pé. Daí voltava na sexta-feira, tardezinha a pé, nesse período ali da infância. E eu fui criado na roça. Aí nós voltamos e eu fui morar lá no interior. Trabalhava com meu pai lá na roça. E logo depois veio um projeto de um banheiro. Eu não lembro como que era esse projeto, mas era para fazer um banheiro ali nos povoados. Né? E ele era... O rapaz deu para ele a parte de ficar encarregado. Eu acho que esses projetos de banheiro são os projetos que saem, que ainda há um tempo atrás saiu, que é do governo federal. Isso aí é alguma coisa, uns incentivos para o pessoal aquele da zona rural. Ali de 2009, por aí, 2009. É, eu lembro disso. Aí eu comecei a trabalhar com ele ali, que eu sempre fui curioso com essas coisas, e eu já sabia trabalhar com alvenaria também nesse tempo. Aí eu trabalhava com ele ali, fazendo fossa, fazendo banheiro, fazendo tampa de fossa, ele ainda trabalhou um tempão ali no interior. Acho que eu passei um ano, a média de um ano ali, morando no interior. E o primeiro dinheiro que saiu desses banheiros, aí meu pai me ajudou a comprar umas folhas de compensado, que nesse tempo não tinha aqui, as folhas de compensado, que eu queria fazer umas caixas para mim começar a tocar, né? O primeiro dinheiro que saiu logo? O primeiro dinheiro foi 500, se eu não me engano, foi 500 reais. Que era o salário na época, não sei, era alguma coisa não assim, lembro. Eu acho que era. Era 500 reais, aí nós compramos as folhas compensadas. Isso aí demorou um tempão lá guardada, né? Aí foi aquele período ruim, entre aspas, né? Porque eu não tinha nenhuma bicicleta naquele tempo. Vim do Rio de Janeiro sem nada, meu pai comprou uma bicicleta para mim, né? Me deu, eu fiquei feliz demais com a bicicleta que eu ganhei. Isso eu já pai de duas filhas, com minha mulher, e eu morava lá no interior com meu avô, que era o... Finado que já faleceu, Beno, meu pai também já faleceu. Mas o sonho, aquela vontade de estar no meio da música ali guardadinha. Uma vontade grande demais, eu ficava vendo. Eu vinha por Urbano Santo aqui e ficava vendo. Eu sou do tempo da. Que tinha a banda Revelação, do pai do Magno, do seu Zé Mar, tinha a banda Ama. Eu sempre fui curioso, ficava olhando e digo, será que um dia eu vou ser um músico? Aí foi assim que começou. Na verdade, tinha o desejo, né, bicho? Eu sempre gosto de falar, eu vi um tempo atrás o seguinte, que tudo começa do desejo. Se você tiver a vontade, o desejo de ter, as chances de você conseguir aquilo já aumenta em quase 70%. Se você tiver o desejo, aquela vontade, aquela gana realmente de conseguir a coisa, e você olhar e dizer, não, eu quero, é aquilo que eu quero. As chances de você conseguir são muito grandes do que quem nem se dá ao luxo de desejar. Verdade. Aí, Romildo, comprou as folhas, elas ficaram ali guardadas, e como foi? E aí, para fazer essa... Ficaram guardadas as folhas, e nesse período, o Roberto, que era muito, meu irmão, que era muito... O Roberto também já tocava na igreja, né, meu irmão? A gente sempre foi a família quase de músico, né? O Roberto é o profissional do caramba em teclado, em guitarra, em violão. O Maico também já tocou na igreja também. Que morou na igreja também. Morou na igreja também. Foi beato um tempo aí. Aí eu aprendi com o Rogério tocando violão. Hoje o Romiro também sabe tocar violão. Então a família é quase toda de músico. Isso é um privilégio, né? Mas música é vida, bicho. Se é uma pessoa que não consegue gostar de música, eu não consigo entender, não. É fora do normal. Então, Romildo,
comprado as primeiras folhas de compensado com o primeiro dinheiro. E aí, para fazer, para fabricar essas caixas? Quem foi ali, como foi a fabricação? Na verdade, Gabriel, começou o seguinte: eu comecei a tocar num bar, que tem até hoje, tem esse bar lá, que é até do Timo Médio, lá no interior. Eu comecei a tocar numa caixa amplificada. Né, que uma que ele tinha, o Timo Médio, e outra que o Roberto levava para ajudar. Duas caixas amplificadas, e a gente começou tocando lá no showbar. Ali eu já estava... Isso lá raiz, né? Isso, povoado da raiz. O tempinho que eu tinha, eu pegava o teclado e ficava ali... Já... Pegando alguma coisa. Aí eu... Rapaz, já dá para fazer uma brincadeira em fim de semana. Aí a gente fazia uma brincadeira e... A família sempre foi o primeiro apoio, né? A família, minha família, eu sou muito grato pela minha família, porque é a base, todos, né? Sem exceção, todos sempre me apoiaram. Isso aí é gratificante demais. É. Quando a família apoia... Aí não tem, não. Aí ninguém fria aí, meu mesmo, amigo. Não. Você aí foi... vai com força. Aí começou assim, né? Tocar fim de semana, aí começou... Chega um, aí um falava para o outro, rapaz, tem um cara que toca até bacana. Isso aí é o que me falava, né? Uhum. Toca até bacana lá no Xobá, lá na Raiz. E tal. Aí começou a aparecer mais gente, Urbano Santo, ali do povoado de Santa Maria, ali que o pessoal... Quando faziam brincadeira lá, a galera ia todo mundo junto ali, o pessoal do povoado de Santa Maria, Surrão, Pedra Grande. Então começou ali, no povoado. No povoado mesmo, ali já lá onde tu tava na época, né? Começou ali no povoado. Teve uma vez que a gente fez uma brincadeira, a gente foi fazer lá na beira do rio, né? Caixa amplificada, emendamos acho que umas 70 extensão para poder chegar lá, a energia. Aí colocamos duas caixas amplificadas e eu ali, o Roberto, meu irmão, sempre foi um influenciador, né? Influenciador, na verdade. Isso. Aquele cara sempre aqui. Ali, otimista. E, não, meu irmão, falava para todo mundo, meu irmão é isso, é aquilo, é bom, sabe cantar. Então, ele foi um dos cabeças para mim estar hoje onde eu estou. O Roberto foi uma chave... Uma chave principal, que ele estava incentivando e fazendo boca a boca. Quase, né, principal, porque ele já sabia, já tinha noção de ele tinha contato com o pessoal de Urbano Santo, que eu tinha chegado no Rio de Janeiro, não tinha. Não tinha contato, estava afastado, tinha, né? Já tinha contato com o pessoal da companhia musical, que era o Barão, né? Então, já tinha contato, então ali foi ajudando. E foi dali que eu comecei a pensar em fazer as caixas, e fazer uma caixinha, outra. Tipo, vai dar para me fazer essas caixas. Entendeu? Aí eu comecei a fazer as caixas. Começou a arrumar, começou a fazer. Aí tu mesmo começou a fazer. Sim, eu mesmo, com formão, né? Eu já trouxe... quando eu comprei as folhas compensadas em Chapadinha, a gente foi de moto, até com o Jacá. Meu irmão Rogério, nesse tempo ele estava aqui. E ele foi comigo com... Acho que a moto era do Timo Médio, outra moto era não sei de quem. Aí nós compramos essa folha de compensado lá, mandamos serrar lá os pedaços, mais ou menos, que tinha noção de que era a caixa. E a gente trouxe dentro do Jacá as peças cortadas. Tudo com maior dificuldade, mas é aquela história, né? Uhum. Ele diz que quem quer realmente de verdade não dá desculpa, dá jeito. Dá jeito, é. É, quem quer realmente as coisas não dá desculpa, dá jeito. O pessoal tem uma história de ficar quando... mas não posso, eu não consigo, aí fica inventando um monte de desculpa. Aí tá bem aqui o Romildo aqui, quando foi para começar, cortou, botou no Jacá. Foi com dificuldade, mas isso aí para aquele período que foi com dificuldade, eu lembro disso aí com orgulho, né? Porque as coisas, quando ela vem com muito esforço, ela acaba ficando mais prazerosa, né? Claro. As coisas conquistadas com... Como é que diz? Com facilidade. Com facilidade, não, pra mim, né? Não é legal. Não, mas isso é com todo mundo, realmente. Nada... se fosse fácil, todo mundo fazia, né? Verdade. Não tem isso. Pronto, Romildo. Então é isso. Esse foi o primeiro momento da tua chegada aqui em Urbano Santos. Teve esse auge ali. Fez o primeiro sucesso para a família, para o povoado. Povoado. Né? E aí, ali já entrava alguma coisa. Já começou a vir de gente da cidade. Já entrava um dinheirinho, né? Já entrava um dinheiro, porque vendia muita cerveja. E a gente trabalhava em parceria. E tirava um pouquinho para nós. E ali era eu sozinho. Não tinha... Não tinha estrutura, não tinha nada. Então... Era só o teclado, um pé do teclado daquele... tripézinho e não tinha cantor, mas ele não tinha nada, era só ali um microfonezinho, um teclado e mais nada. E o começo foi assim. Eu lembro como se fosse hoje. Se fosse preciso, fazia de novo. De novo? De novo. De novo. Deu tudo não normal. Não eu, uma vez eu até falei, se for para me voltar a trabalhar na roça, tem muita gente que fala assim, amigo, tu, tipo com ignorância, né? Uns que não gostam e a gente até entende. Tu não tem medo de voltar a trabalhar na roça? Não, não tenho medo. Se for da vontade de Deus.
eu voltar para o que era antes, morar no interior. Eu vou, eu não tenho. Isso aí eu não tenho. Não tenho mais. Mas só que que acontece? A pessoa que ela já chegou a um certo ponto da jornada, a um certo nível de qualquer coisa, em qualquer carreira, ela aprendeu o caminho. Ela pode errar, é normal, é de ser humano errar. Tu pode cometer esse erro de chegar a um certo momento da tua carreira e ter que voltar, né? E, mas aí tu já... Na parte de música é muito... Como é que diz? É complicado, porque a música ela tem período que está assim, tem período que está assim, depois ela vem, aí cai mais, a música é isso, entendeu? Uhum. Mas aí você consegue, é como o que eu quero dizer, que você consegue se reinventar. Se você sabe o caminho que foi para chegar lá, você consequentemente vai corrigir, ver onde errou, onde acertou, para chegar lá novamente, né? É um período difícil também.